Trago um fado, trago um fado. Uou. No meu canto. Canto de noite. Já vão todos. Servia. Ainda disse que tinha que ele virar o chato logo. Do meu povo trago um pranto. No meu canto. Amor. Que lindo. Este rapaz tem uma voz, canta tudo, tudo. Tenho saudades de mim, do meu amor. Mais amado. Ai, meu Deus do céu. Eu canto um país sem fim, no mar e a terra. Olá. Olá. Como é que te chamas? Eu sou o Ruben Torres. De onde vens? Eu sou da cidade do Porto. E que idade tens? 24. 24. Uau. Ruben. Sim. Tu cantas bué, Ruben. Obrigado. Mal. Oh, Ruben, eu estou um bocado em choque. Mas já sou... Dá-me só um segundo. Se quiseres descansar, eu posso não, falar. Não, não preciso. Eu só preciso que tu penses nisto. Vem para a minha equipa. Ruben, tu entendes bem a letra que cantaste? Sim, sim. Trazes um fado que realmente é mestiço. Essa é a origem do fado, com um tempero do Mediterrâneo e um pouco do que a Europa conseguiu oferecer, mas a forma como tu interpretaste, eu espero que tu não leves com muita leveza o que tu vieste aqui fazer. Honra cada palavra que tu disseres e com essa energia que tu tens, eu espero mesmo que sejas muito feliz aqui e que toda a tua família possa te aplaudir de pé. Obrigado. Sempre. Obrigado. Bem, isto para mim foi arrepiante e... Sinto que, de certa maneira, estás a fazer história neste programa. Acho que é de louvar a tua coragem, mas, acima de tudo, faz todo o sentido. Isto é maior que televisão, isto é maior que um programa, aquilo que tu vieste aqui trazer. Tu vieste aqui acordar as pedras do chão. Tu vieste reorganizar os corações das pessoas. Tu vieste tocar alarmes, abrir portas e dizer eu estou aqui, isto é meu. E eu espero que tu encontres aqui ferramentas, seja que equipa for, para honrares essa condição, para honrares essa sina, essa missão, de levares a tua voz e transmitires todas as mensagens que tu conseguires trazer nela. Porque tu vais chegar onde tu quiseres. Tu és um grande cantor, neste programa e em qualquer parte do mundo. Ruben, o teu caminho é por aqui, Ruben. Eu acho que acabas melhor a vir para os amigos, Ruben. Vê lá se eles não acham. Aí ela foi aos amigos. Marisa foi à claque.
Bora, tu queres ganhar isto, não queres? Marisa! Oh, Marisa! Deixa lá o moço falar. Bem, eu vou escolher... Eu gostava de estar com todos vocês, claro que sim, em primeiro lugar. E vou escolher a equipa da Marisa. Forças, pá! És o maior! Implacável. A Marisa Lis conquistou o primeiro candidato desta temporada. Uma voz arrebatadora. Hoje sinto-me realizado, um sonho concretizado. E agradeço à equipa The Voice por isso. A mentora com mais títulos no The Voice Portugal voltou pronta para tudo. Doa.